Maracanã, no Rio de Janeiro, abre as portas amanhã, depois de 2 anos e meio de reformas. É o quarto estádio pronto para receber os grandes eventos no Brasil. O Maracanã se junta agora à Arena Fonte Nova, em Salvador, Castelão, em Fortaleza, e o Mineirão, em Belo Horizonte. Imortalizado no imaginário popular, palco do futebol mundial, o Maracanã tem muita história. Foi construído em 1950 para sediar a Copa do Mundo. Na disputa do título, o brasileiro se calou diante da derrota para o Uruguai por 2 a 1. Aconteceu, eu não esperava mais acontecer. Seu Álvaro não viu a final, mas estava no estádio no jogo entre a seleção brasileira e outro adversário, a Espanha, e se lembra de cada detalhe. A vitória de 6 a 1 realmente marcou muito. E nós jogamos muito bem. Foi um jogo muito bom, foi excelente para o Brasil. Este senhor dispensa apresentações. Mário Jorge Lobo Zagallo, ou simplesmente Zagallo. O único tetracampeão mundial de futebol. 2 vezes como jogador e outras 2 como auxiliar e técnico da seleção brasileira. Zagallo fala com emoção do Maracanã. Eu tive a felicidade de estrear no Maracanã contra o Paraguai. Nós ganhamos de 5 a 0 e eu tive a felicidade de fazer até 2 gols. E o Maracanã repleto, né? São muitas as histórias do estádio Mário Filho, nome oficial do Maracanã. Jogos, partidas inesquecíveis. Aqui, Pelé marcou o 1000º gol da carreira em 1969. E para a Copa das Confederações em junho deste ano e a Copa do Mundo no ano que vem, o estádio vai sediar 10 jogos, incluindo as 2 finais dessas competições. Mas para o Maracanã se adequar aos padrões internacionais, teve que ser totalmente reconstruído. 5.500 operários trabalharam na reconstrução do Maracanã. José veio de Governador Valadares, em Minas Gerais, há 4 meses. Uma experiência que vai marcar o pedreiro para a vida toda. Não vou esquecer nunca, isso vai ser uma lembrança para toda a vida, né? João esteve mais tempo na obra, 1 ano, e também sente muito orgulho. Para mim é uma honra estar trabalhando aqui, querendo fazer o melhor, né? Para o Brasil, todo o povo do mundo, do Brasil todo, né? Reconstruir o Maracanã. O novo Maracanã demorou 2 anos e meio para ser construído e teve um custo de pouco mais de 800 milhões de reais. Metade deste valor foi financiado pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES. São muitas as diferenças deste novo para o antigo Maracanã. A capacidade caiu quase pela metade. O estádio, que já reuniu 150 mil pessoas, agora vai ter capacidade de, no máximo, 79 mil espectadores. A vantagem é que todos poderão assistir aos jogos sentados e não vão tomar chuva, já que a cobertura abrange 95% dos assentos. As inovações não param por aí. O público vai ficar mais perto do gramado. No anel inferior, a distância vai ser de apenas 14 metros. E estes 4 telões de 100 metros quadrados vão ampliar as imagens em alta definição. A sustentabilidade também entrou em campo. Estes refletores, alimentados por painéis solares, que ficam na cobertura, economizam uma energia suficiente para iluminar 200 residências por 1 ano. Já a drenagem da água da chuva vai ser feita ao redor do campo por esta grama sintética, colada ao piso por meio de borrachas. Outra preocupação foi a segurança. Se acontece uma briga de um lado, é detectado aquilo, a pessoa consegue o som falar com aquela pessoa que está lá, falar com aquele setor, independente do outro setor. Então você tem como operar o estádio levando segurança, isso, com visibilidade da pessoa, com som, com áudio. Você tem todo um tipo de controle, desde a catraca da entrada até ele sentar.